E aí pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Bom galera, no vídeo de hoje eu quero mostrar para vocês esse time aqui, que é um time pro Xiao, né? Já que o Xiao ele depende um pouco de recarga de energia, eu coloquei aqui o Vente, mas caso você não tenha o Vente, pode ser aí a Sucrose ou algum outro personagem anemo que gere bastante partícula, tipo a Jean, né? Que vai ser healer e ainda vai gerar muita partícula para ele. Então eu escolhi a Xiaoling pelo simples fato de que quando ela usa a ultimate dela, enquanto o Xiao estiver pulando, a ultimate vai estar causando dano aqui em área e lá embaixo, né? A ultimate dela não sobe junto com o Xiao. E temos aqui o Bennett para buffar ainda mais o Xiao e curar o time, beleza? Então bora lá. Vai ter uma de área aqui embaixo. Beleza, aqui acho que é só quebrar ali, né? Vamos lá, né? Se você tiver o Vente, nossa, se você tiver o Vente colocar junto com o Xiao, ele vai ter um controle de grupo pro Xiao ficar pulando num lugar só, então vai ser excelente também, né? Olha só, quer ver? Hora que vai gerar muita partícula, né? Não sei se eu vou lutar aqui, né? Porque os bichos já foi, olha lá. Depois eu faço um teste no abismo ou algum outro lugar. Porque aqui no começo eu acho que não vai dar não. A não ser que eu ult aqui, só pra vocês verem o tanto de energia que o Vente consegue restaurar pro Xiao, né? Bom, sem ult, o Xiao tirando quase 40k nesses bichinhos aqui. Agora, deixa eu ver a próxima diária. Ah, tá bem aqui, ó, na praia. Vamos lá. Bom, cheguei aqui no local. Vou usar o Vente para vocês verem, né? Olha a energia do Xiao. Ai, já tô com a ult cheia, né? Xiao é meio vesgo, ele pode ter uma quantidade bem alta de taxa crítica, mas parece que ele erra ainda. Não dá pra entender. Mas fazer o quê, né? Olha a ult do Xiao já como que tá. Por causa do Vente também, né? Tem que dissipar o elemento elétrico presente aqui. Ó, tem um aqui. Pra isso eu acho que eu vou usar o Vente, que é mais fácil, né? Ó, dispersei um. Já nasceu o bichinho aqui. O ataque básico do Xiao não é dos grandes, né? Mas em momentos que você não tem o que fazer, você dando uns ataques básicos assim, vai ser legal. O ataque carregado dele é até forte quando crita, ó. 7k. Opa. Aí aqui, ó, fazendo uma escultura de gato. Vamos ver. Ah, ele vai pedir madeira de novo. Esse carinha aqui é folgado. Tá cheio de árvore aqui perto. Ele fica pedindo madeira pra mim. Otogi. 10 madeiras, Otogi. Bom, galera, terminei as diárias aqui, mas eu vou em algum boss para mostrar para vocês, beleza? Bom, galera, eu escolhi o Dragarto aqui, eu acho que ele tem um pouquinho mais de resistência que os outros, né? Então o que que eu posso fazer? Eu posso usar o Bennett, diminuir a resistência pyro dele, ultar, colocar o Golba, ultar e o Taco Xiao. É, uma ult do Xiao quase foi, né, o bicho inteiro. Eu pego energia com o Vente. Olha só. Mais um só, o bicho já vai.
eu estivesse usando food ou alguma coisa, né? Mas meu Xiao ali tava tirando 50k por pulo, 50 e pouco, eu não vi direito. Mas é isso aí, galera. Comenta o que vocês acharam, né? E então vou mostrar a build pra vocês aqui. Vamos começar então falando do Xiao. O meu Xiao está com 18k de vida, 2.300 de ataque. Está com 60 de taxa, 236 de dano crítico, 114 de recarga, 61% de bônus de dano anemo. Estou utilizando a lança do penhasco obscuro, está refinamento 5. Estou utilizando duas peças do sombra verde e duas do gladiador. Olha só como que está o substatus, taxa crítica, dano crítico, ataque, recarga, taxa crítica, dano crítico. Dava para melhorar ainda mais, né? Só que como os artefatos trollam a gente, olha só, não tem como fazer milagre. Constelação não tem nenhuma. Talentos está 10, 9 e 10. Eu vou pensar se eu vou coroar aqui a habilidade elemental dele, é bem forte também, né? Bom, agora minha Xiaoling está com 17k de vida, 1.600 de ataque, está com 49 de taxa, 144 de dano crítico, 143 de recarga, 46% de bônus de dano pyro. Estou utilizando a perdição do dragão. Estou utilizando 4 peças do selo da insolação. Ó, vou mostrar rapidamente os atributos. Dá para melhorar bastante ainda. Constelação tenho todas, talentos está 6, 11 e 12. Eu vou coroar aqui o ultimate dela, só tô farmando recurso. Agora o meu Bennett está com 32k de vida, 1.300 de ataque. Está com 200 praticamente de recarga, dano crítico e taxa crítica irrelevante. Estou utilizando a espada pútrida, mas caso você não tenha, você pode utilizar a espada do sacrifício ou a espada de favones, que vai gerar bastante partícula para o time também. E artefatos, a melhor opção para ele é o antigo ritual real, as 4 peças, que além do buff que ele proporciona, o antigo ritual real, quando ele usar ult, vai buffar o time em 20%. Então vai ser mais um buff, né? Ah, e aqui na tiara você coloca bônus de cura. Lembrando que é só buscar vida e recarga para ele. Constelação tenho 2. Talentos está 2, 6 e 10. Em talentos você upa apenas a ultimate dele. A habilidade elemental e ataque normal você não precisa upar. Agora o meu Vent está com 15k de vida, 1.800 de ataque. Estou com 52 de taxa, 132 de dano crítico, 202 de recarga, 61% de bônus de dano anemo. Estou utilizando o Erigia do Suspiro Final. Mas caso você não tenha esse arco, você pode sim utilizar o Último Acorde, que vai ser muito bom para ele. Ou até mesmo arco que dê recarga de energia e resete a habilidade elemental dele para gerar mais partícula. Pode ser o Arco do Sacrifício, o Arco de Guerra de Favonius. E se você tiver feito o evento do Vent lá no passado, você vai ter o Ó de a Brisa Florescente, que também pode ser útil. De artefatos, a melhor opção para ele é o Sombra Verde. Vou mostrar para vocês o status aqui. Bom, de constelação, não tenho nenhuma. Talentos está 6, 9 e 9. Você não precisa upar o ataque normal. Eu upei porque ele é arconte, né? Então quero deixar ele bonitinho. Mas upe apenas aqui a ultimate e a habilidade elemental. Dê preferência para a ultimate, que é o controle de grupo, né? A habilidade elemental vai gerar partícula mesmo se estiver no level baixo. Então é isso aí, galera. Comenta o que vocês acharam e se vocês usam esses personagens aqui com o Xiao. Deixa aí no comentário que eu quero saber, beleza? Então vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Valeu e falou!